cheia de maus brasileiros, trabalhados por ódios pessoais mesquinhos, procuro envolver o meu nome em uma trama engendrada. Eu sei que estou no fim. Resta-me pouco tempo de vida. Por isso, convoquei-os para esta reunião. Vocês sempre se mostraram otimistas quanto às minhas pesquisas sobre o Egito Antigo. Por isso, eu quero revelar-lhes um segredo. Eu possuo em meu poder um mapa que mostra a localização. Um de vocês fique com um pedaço do mapa. Eu sei que eu jamais poderei empreender esta viagem. Um dia o façam. Thank you.
Amigo ouvinte, aqui fala o repórter Esso, testemunho ocular da história. E atenção, muita atenção. Uma onda de crimes misteriosos se abate sobre as cidades do Rio de Janeiro e São Paulo. A polícia continua desnorteada, uma vez que não há nenhuma pista para se chegar ao criminoso. Tudo faz crer que se trata de um maníaco homicida, se levarmos em conta que as vítimas são unicamente professores e colecionadores de arte. E agora continua na Rádio Mundo o programa Uma Orquestra, um Piano e Você. Extra, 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 sentiu o trabalho de novo.
professor Expedito Vitus acaba de fazer a maior descoberta arqueológica do nosso século ao encontrar o túmulo da múmia de Runami, cuja busca vinha sendo empreendida desde épocas imemoráveis por arqueólogos do mundo inteiro. Mas coube ao cientista brasileiro essa glória. Professor, como o senhor se sente ao se transformar no maior arqueólogo vivo? Que ainda falta muito para completar a minha obra. Ah, então o senhor se refere ao elixir da vida? Ah, sobre o elixir, professor. Quem sabe? Como se sabe, o professor Vitus, há 10 anos, foi ridicularizado ao revelar que havia descoberto o elixir da vida. Mas hoje é um homem famoso, destituído de qualquer vaidade. Continua sendo uma pessoa simples. Detesta publicidade e raramente dá entrevistas. Por paradoxo, esse seu modo de ser transformou-o numa personalidade enigmática e misteriosa. Vitus, você é mesmo o maior.